Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Aqui é o professor Wesley. É um prazer estar falando com vocês. E essa é a nossa playlist de fisiologia humana, que vai ser subdividida em módulos. E cada um desses módulos vão contemplar alguns conceitos aí estruturantes da fisiologia. O primeiro módulo é o módulo que vai definir o que é a homeostasia e os princípios norteadores da neurofisiologia. Então, a proposta da nossa aula, em específico, é apresentar como que vai ser montado e estruturado esse curso de fisiologia humana, explicar como que serão aí ministrados esses módulos, introduzir os conceitos de homeostase e como que isso acaba sendo importante para que a gente consiga compreender os eventos que irão se suceder a partir desse momento. E, por fim, eu quero apresentar aqui a literatura que eu, Wesley, particularmente irei adotar nesse curso de fisiologia. Então, vamos lá? Esse curso de fisiologia humana, ele vai ser estruturado em módulos, a saber se são eles. O primeiro módulo, o que vai tratar da homeostase e dos princípios de neurofisiologia. Então, aqui nós comentaremos, por exemplo, o que é homeostasia, o que é filtração capilar, o que é transporte para o fluxo de massa, os princípios de neurofisiologia, sistemas sensoriais, a fisiologia da contração muscular, perdão, como que se organiza anatomicamente e funcionalmente o sistema motor, e comentaremos aqui do sistema nervoso autônomo, sistema límbico e a expressão das emoções. Já no módulo 2, que vai tratar aqui do sistema endócrino, ele vai ser estruturado em videoaulas que irão contemplar uma visão geral do sistema endócrino, as relações hipotalâmicas e hipofisárias, hormônios liberados pela neurohipófise, hormônios do crescimento, hormônios tiroidianos, hormônios da região do córtex da adrenal, a regulação do metabolismo energético. Então, nós falaremos, perdão, dos hormônios das ilhotas pancreáticas, glucagon e a insulina. Comentaremos aqui sobre o processo de regulação do metabolismo do cálcio e a fisiologia da reprodução, isto é, nós comentaremos quais são os hormônios envolvidos com os eventos reprodutivos. Já no módulo 3, comentaremos aqui sobre o sistema digestório. Nós veremos como que ele é organizado anatomicamente e fisiologicamente, quais são os sistemas reguladores das funções do sistema digestório, como que se dá o processamento dos nutrientes no trato gastrointestinal superior e no gastrointestinal inferior. No módulo 4, nós falaremos aqui sobre o sistema cardiovascular, então falaremos brevemente sobre a anatomia e a fisiologia do sistema cardiovascular. Comentaremos sobre a propriedade do automatismo do coração e o ciclo cardíaco, débito cardíaco, o sistema circulatório como um todo e os mecanismos de regulação da pressão arterial. No módulo 5, que vai tratar aqui do sistema respiratório, comentaremos sobre a mecânica respiratória, o processo de troca gasosa e transporte de gases e o processo de regulação da respiração. E por fim, no último módulo, comentaremos aqui sobre a fisiologia renal, de maneira a qual nós comentaremos a estrutura anatômica e a organização fisiológica das funções renais, filtração renal, filtração glomerular, perdão, funções do néfron proximal e do néfron distal. Beleza? Posto isto, eu quero apresentar um vislumbre geral do que é esses tópicos. Eventualmente, algum outro tópico pode ser incluído aqui nessa playlist. Então, vamos lá! Nessa primeira aula, eu quero destacar aqui o que é a homeostasia. E aí, de antemão, eu acho que é importante a gente definir que, quando se comenta de fisiologia humana, eu quero que vocês compreendam que se trata de uma área que vai estudar as características e os mecanismos específicos ao corpo humano, tá? Nesse sentido, a fisiologia ela trata de compreender os mecanismos pelos quais os mais diversos sistemas corpóreos vão desempenhar suas funções. E aí a gente pode tentar compreender que, quando se comenta de fisiologia, nós estabeleceremos relações entre estrutura e função, enfatizando, por exemplo, interações moleculares, os processos de compartimentalização, a utilização biológica da energia para desempenhar essas funções, o fluxo da informação dentro do organismo, ou seja,
Lembram-se daquele dogma central da biologia, DNA transformando-se em RNA, RNA transformando-se em proteínas? Nós veremos, num contexto mais aplicado, por exemplo, como que se dá a expressão gênica para regular determinadas funções fisiológicas. E, por fim, nós veremos aqui também, embutido dentro desse curso, o conceito de homeostasia, que vai percorrer todas as aulas de maneira direta ou indireta. Então, como ponto de partida, eu quero que vocês entendam que a fisiologia é a área da ciência que vai estudar as funções em um organismo. E, nesse sentido, um aspecto muito importante a ser destacado a vocês é que a principal função que o organismo obrigatoriamente deve desempenhar é manter uma harmonia entre os mais diversos sistemas que compõem esse organismo. De maneira qual, vocês precisam ainda ter muito bem claro que esse processo de manutenção da harmonia entre esses sistemas acaba por implicar uma regência sobre eles, ou seja, a gente precisa entender que existem mecanismos que regulam as atividades por esses sistemas desempenhados. De maneira qual, a ideia central é que esses mecanismos de regência, esses mecanismos de controles, eles acabam sendo importantes porque eles vão evitar que, eventualmente, haja aí, desvios excessivos na constituição do meio interno. De maneira qual, essa manutenção do meio interno acaba criando condições favoráveis para as atividades bioquímicas, que vai aí ser importante para aquilo que a gente denomina como vida, tá? Então, esse mecanismo de regular muito refinadamente as manutenções das condições internas e externas é o que vai ser importante para que a gente consiga desempenhar as mais diversas funções fisiológicas, beleza? E nesse sentido, a homeostase, ela basicamente, ela remonta lá na década de 30 e 40, tá sendo utilizada principalmente, primeiramente, pelo Walter Bradford Cannon, tá? Em 1932. O termo homeostase, ele pode ser utilizado em diversos contextos, mas para o Cannon, o conceito de homeostase era a forma pela qual a vida é mantida sem que haja a perda da relação com o meio ambiente. E a homeostasia deriva de um termo que tem aqui duas palavras gregas, homeo e stasis, que significam respectivamente similares e estáticos. Em outras palavras, o termo homeostasia, ele vai nos trazer um conceito de equilíbrio entre meio interno e externo. Mas isso está meio errado, porque a gente vai ver que a manutenção da homeostasia, ela não implica necessariamente que o meio interno e o meio externo sejam iguais. O que acaba implicando é que haja uma constância entre esse meio interno e externo, tá? Então, a homeostasia, ela basicamente nada mais é do que a competência dos processos regulatórios nos seres vivos, de maneira a qual haja uma estabilidade entre o meio interno e o meio externo, através da regulação de ajustes muito refinados das funções que se relacionam dinamicamente. Ou seja, a ideia central é nós pensarmos que existe um ajuste muito refinado entre as funções que ocorrem dentro de um compartimento versus aquilo que ocorre fora deste compartimento. Beleza? Então, vamos lá. Quando a gente pensa em um organismo em homeostasia, a gente pode pensar em alterações internas e externas. E essa alteração interna, por exemplo, pode acarretar a perda da homeostasia, de maneira a qual o organismo ele vai precisar fazer o quê? Justamente ajustar as suas funções para que haja aí um reestabelecimento desse processo. Quando ele consegue fazer esse ajuste e tem sucesso nessa compensação, o organismo mantém-se em saúde. Se eventualmente há uma falha nesse mecanismo compensatório, nós temos aqui o estabelecimento de um processo patológico, uma doença, ou acarreta-se aqui em alguma outra enfermidade. A ideia central é que a gente precisa manter as condições internas e externas em uma situação de estabilidade. Se eventualmente essa estabilidade for rompida,
e não for corrigida, a gente tem um estabelecimento de um processo aqui patológico, tá bom? E aí você deve estar se perguntando, tá, pro, beleza, como que esse rolê funcionaria na prática? O exemplo de O ponto de partida que eu gostaria de apresentar é o potencial bioelétrico nas membranas solares. Então a gente pode pensar, por exemplo, uma célula eucariota, que é aquela célula que é provida de núcleo, apresenta uma série de compartimentos intracelulares, como um grande compartimento de fato. E esse compartimento, ele pode ser aqui constituído por pelo leak, que é o líquido intracelular, e o líquido extracelular. De maneira qual, a gente precisa entender que a situação, quando se comenta de um compartimento, é você pensar num ambiente que tem características físico-químicas diferentes daquelas que são encontradas em outro ambiente. Ou seja, as condições físico-químicas encontradas dentro de uma célula diferem-se daquilo que é encontrado fora da célula. De maneira qual, essas condições. Essas características, elas são relativamente estáveis. Claro que o que é importante ser destacado é que entre o meio intracelular e extracelular há um fluxo de moléculas, de íons, de elementos que são aí transpostos de um lado para o outro. No entanto, as características físico-químicas internas a uma célula e externas a ela se mantêm, de certo modo, estáveis. E aí, o que eu quero que vocês entendam é justamente essa questão de estabilidade do que você tem internamente e externamente, tá? E essa figurinha, embora ela seja pequena, ela nos ilustra muito bem o que se encontra no líquido extracelular, aqui representado nessa primeira parte, ó. Você tem bastante sódio, cloro e potássio. E internamente, o líquido intracelular, você tem uma alta concentração de potássio, por exemplo. A ideia central é que, como eu falei, a célula é um compartimento relativamente estável. No entanto, esse compartimento, que é delimitado pela membrana plasmática, permite com que haja um fluxo de coisas, né? E, eventualmente, essa membrana plasmática, ela pode sofrer um processo que nós denominamos como despolarização. A despolarização, a quem não sabe, é uma situação na qual você tem aqui uma situação na qual os íons de sódio entram excessivamente dentro da célula e os íons de potássio deixam essa célula. E nesse sentido, a célula precisa fazer algum processo que vá regular essa disfunção que houve aí na membrana. E isso é o que a gente classicamente sabe como a bomba de sódio e potássio, que é um mecanismo ativo, isto é, gasta energia, e eventualmente a atividade da bomba de sódio e potássio, ela pode ser aumentada ou diminuída de acordo com a disponibilidade energética e, sobretudo, com a constituição iônica em cada lado da membrana. Ou seja, a ideia central é que para manter a homeostase, ou seja, manter essa diferença entre o que você tem do lado de fora e o lado de dentro de uma célula, a própria célula vai ser dotada de mecanismos que visam manter esse equilíbrio, ou melhor, essa estabilidade entre o que tem-se fora e dentro. E por que que eu não utilizo o termo equilíbrio? Porque, como bem visto anteriormente, as concentrações dos íons dentro e fora de uma célula não são as mesmas. E mais especificamente, eu preciso trazer a vocês que quando se comenta do líquido extracelular, é extremamente importante enfatizarmos que o meio interno do organismo é justamente o líquido extracelular. E, por sua vez, o organismo como um todo, ele vai estar adaptado para enfrentar as mais diversas eventualidades, as mais diversas condições às quais você possa eventualmente estar exposto, tá? De maneira qual, a maioria das células do corpo só é capaz de tolerar mudanças muito pequenas. Se for muito brusca essa mudança, a gente pode ter aí uma descompensação e o estabelecimento de uma doença. Um aspecto muito importante a ser trazido ainda é que quando se comenta do líquido extracelular, ele funciona como um tampão entre as células e o meio externo. Ou seja, as células contêm aqui o líquido extracelular, certo?
A membrana plasmática, ela funciona justamente como uma barreira que separa as células do meio extracelular, e as células elas estão circuncidadas aqui pelo líquido extracelular. E por sua vez, existe um fluxo de troca entre as células e o meio extracelular e vice-versa. E nesse sentido, eu preciso trazer a vocês aqui o conceito de filtração capilar. Então, a homeostase ela garante com que haja a manutenção do metabolismo celular. E o metabolismo celular nada mais é do que aquele conjunto de várias reações bioquímicas que ocorrem dentro de uma célula. O fato é que do metabolismo celular nós podemos ter dois desdobramentos. O primeiro é justamente a distribuição de nutrientes e nós temos aqui a eliminação de catabólitos, ou seja, produtos secundários do metabolismo. Por sua vez, quando se mantém essa homeostase garantindo as atividades metabólicas celulares, nós mantemos a integridade tecidual, que é extremamente importante. E por sua vez, quando se pensa nessa questão de eliminação de catabólitos e distribuição de nutrientes, é pertinente nós destacarmos que existe aqui um fluxo de massa líquida, ou seja, existe transporte de substâncias através desses mais diversos líquidos, seja eles intracelulares ou extracelulares. Posto isto, uma ideia-chave a ser destacado é que, como eu falei, esse líquido, esse fluxo de massa líquida, perdão, depende de dois fatores, a pressão hidráulica e a pressão osmótica, beleza? De maneira qual isso daqui, atuando aqui sobre os compartimentos, pensando aqui justamente no sistema endovascular e no líquido intersticial, garante com que haja a distribuição desses nutrientes e eliminação desses catabólitos. Então, nós veremos ao longo do curso, por exemplo, mecanismos compensatórios que são desempenhados pelo sistema cardiovascular, pelo sistema renal, de maneira qual a gente consiga manter uma constância entre o meio interno e o meio externo. E aí, nesse sentido, eu quero que vocês pensem que, quando a gente está falando desses compartimentos, nós temos a seguinte situação, ó. Em um sistema aberto, o balanço de massa requer uma entrada que seja igual à saída. Então, para manter o um nível constante, a saída ela obrigatoriamente tem que ser igual à entrada e vice-versa. E nesse sentido, a gente precisa entender que o nosso corpo ele funciona dessa maneira. Então, você tem aqui a entrada de massa pelo intestino, pulmão, pele. Nós temos que pensar, por exemplo, existe aqui uma produção metabólica, tá? E você tem saída de coisas através da excreção, que pode ser desempenhada pelo rins, pelo fígado, pulmão, pele, e também tem aqui a metabolização. De maneira qual, nós temos uma coisa denominada como lei do balanço de massa, que nada mais é do que a massa existente no corpo mais a entrada ou produção metabólica menos a excreção e a remoção metabólica. De maneira qual, a lei do balanço de massa diz que, para a quantidade de uma substância no corpo permanecer constante, qualquer entrada deve ser compensada por uma saída igual, ou seja, aquilo que entra tem que ser igual àquilo que sai e vice-versa. Beleza? E nesse sentido, para a gente pensar mais refinadamente, esses processos homeostásicos eles são ajustados, controlados. E esse processo de controle tem três componentes básicos que vocês precisam saber. Nós temos um sinal de entrada que vai ser direcionado a um centro integrador e vai sair através de um sinal de saída, acarretando aqui numa resposta. De maneira qual, a gente ainda pode ter aqui dois conceitos bastante importantes a serem trazidos. Você pode ter um controle a nível local, tá? Que é o controle mais comum. Então, o controle homeostático, ele depende a priori de um controle local. Claro que tu pode ter uma extrapolação para um controle a nível sistêmico, tá? Então nessa figurinha, por exemplo, você tem aqui, ó, uma mudança local que gera uma resposta local. E essa, por exemplo, a mudança na pressão arterial sistêmica é detectada, por exemplo, aqui na região do bulbo, e aí vai ter toda uma série de respostas, por exemplo, ó, o encéfalo avalia essa alteração e inicia uma resposta frente a isso. E aí você vai ter uma resposta reflexa, tá? Para tentar fazer esse controle que a gente chama de controle reflexo, tá? Na qual as células em um local distante acabam controlando a resposta.
Além disso, a gente tem uma coisa que a gente chama de alças de retroalimentação e vias integrativas, tá? Então, você tem aqui toda uma situação que está associada a estímulo, resposta, sinal de entrada, sinal de saída, o alvo molecular, na onde que essa resposta é integrada e etc. E aí, nós temos dois tipos de alças de retroalimentação, duas formas de você controlar esse processo. Uma que nós denominamos como retroalimentação negativa, a resposta contrabalanceia o estímulo, desativando a alça de resposta. Então, por exemplo, ó, você tem aqui um estímulo inicial, uma resposta, que vai ter um estímulo. Conforme esse estímulo diminui, você tem uma desativação desse processo. Em contrapartida, na retroalimentação positiva, a resposta reforça esse estímulo. Então, por exemplo, você tem um estímulo inicial e uma resposta. Essa resposta, por sua vez, acarreta no aumento do estímulo, e esse estímulo, por sua vez, ele acaba fazendo com que haja mais resposta frente a essa situação. Um outro detalhe muito importante é que quando se fala de retroalimentação negativa, a gente ainda pode comentar de uma coisa chamada de controle antecipatório. Se liga nesse exemplo. Uma situação na qual você tem um cheiro de um alimento, você vê um alimento gostoso, ou pensa naquele alimento que tu gosta, isso acaba por deflagrar uma resposta no sistema nervoso central, que vai estar aqui associada a reflexos longos, que acarreta aqui num estímulo eferente, como por exemplo a salivação. E tudo isso daqui a gente pode conceber como controle antecipatório. Por quê? Nada mais é do que uma previsão que o seu corpo tem frente a uma mudança que está por vir, e ele acaba por ativar uma alça de resposta em antecipação a essa mudança. Ou seja, só o fato de você pensar na comida, isso acarreta salivação, estimulação gástrica para produção de ácido clorídrico e etc. Isso é o que a gente chama de controle antecipatório. E aí, como exemplo de retroalimentação positiva, eu trago, por exemplo, a questão da contração hormonal, do controle hormonal, perdão, das contrações uterinas. Então, por exemplo, quando o bebê ele está pronto para nascer, ele vai descer até a parte inferior do útero e ele começa a pressionar a cérvice, que nada mais é do que a abertura do útero. Então, vamos lá, ó. No início do trabalho de parto, o bebê desce até a cérvice e aí você tem o estiramento da cérvice. Esse estiramento da cérvice acaba por estimular a liberação de ocitocina, e essa ocitocina ela acarreta as contrações uterinas, de maneira qual o nascimento do bebê interrompe todo esse ciclo, tá? Por quê? Qual que é a ideia? A contração uterina, ele empurra o bebê contra a cérvice, causando novamente estiramento da cérvice, que vai estimular a liberação de ocitocina, que causa contração uterina. Isso, vocês percebam que esse estímulo está fazendo o quê? Retroalimentação positiva. Quando o bebê nasce, você interrompe esse ciclo. Então, aqui você tem uma retroalimentação negativa. Beleza? As literaturas adotadas serão o Salverton, eu adoro esse livro, esse primeiro aqui, estou utilizando a sétima edição, o Tratado de Fisiologia Médica do Guyton, na sua 14ª edição, e o Beni Levi na sua 7ª edição. Para essa videoaula, eu especificamente utilizei o Beni Levi, o primeiro capítulo, e o primeiro capítulo aqui do Silverton, tá? E é isso. Se você tiver gostado dessa videoaula, deixe o seu like, curta, compartilhe, se inscreva no canal, divulgue para os colegas, traga sugestões, dúvidas, que vai ser um prazer, tá bom? Super beijo e até a próxima. Fui!